maconha não entra não, se é a instrução... Oi, pra você que não me conhece, e eu sou o Thiago Reis, e galera, nossa, que sacrifício que deu pra gente chegar aqui, molecada. Eu tô com essa roupa totalmente disfarçada, porque hoje eu resolvi pegar a Ferrari do Renato, escondido dele, mano. Os carros são protegidos, minhas motos. Olha a hora que... eu não vou conseguir mostrar a hora aqui pra vocês. Falo. Os moleques saíram pra um rolê. Tá ligado? Tem uma galera que veio de fora, eles estão no rolê, estão comendo alguma coisa fora. Então o que que acontece? Eu precisei muito da ajuda de algumas pessoas que eu não posso falar aqui pra mim poder chegar até a Ferrari. O que meu pai tá fazendo? Então galera, eu vou sair aqui agora. O guarda já tá sabendo. Ah, bom. E mano, a Ferrari tá aqui, ó. Eu vou pegar a Ferrari do Renato escondido dele. Escondidinho. Ah, é? Olha que Ferrari, olha que coisa mais linda. Olha que coisa mais linda. Olha isso, mano. Nossa, velho. Bom, galera, já tô aqui dentro. Cada. É minha Ferrari, Renatão. Que jogar argute em mim? Agora você vai ver, papai. Agora o pau vai torar. Alguns momentos depois. Pô, molecada. Tô meio doente, mano. Mas eu falei que eu ia. Mano, eu ia aprontar com o Renato, mano. Tive que sair de casa doente. Consegui pegar o carro dele, mano. E agora eu não vou devolver esse carro. Eu vou ficar com ele. Deixa o pau torar. Yes, Peter. Nem saber o que vai acontecer. É, Renatão. Ó. Vambora. Rapaziada, nem que deu certo, mano. Já tô com a Ferrari dentro do meu condomínio. Na moralzinha. E agora eu quero ver o que que vai acontecer, hein? Que hora que ele vai dar conta desse carro? Vacilão. Falei que eu ia pegar o carro dele, ó. Me ia mexer com o coração dele, ó. Esse carro aqui é um show-off. Mas por que que dá medo, galera, de pegar? Porque são 2,5 milhões de reais. Então, assim, é muito perigoso, tá ligado? Aconteceu alguma coisa e eu não tenho dinheiro pra pagar. Tá vendo assim? Mas eu peguei o carro, tô meio apavorado, não vou mentir pra vocês. Com medo um pouco, mano, de bater isso aqui, Deus me livre. Mas tá aqui, ó. Cheguei em casa. Bom, também já deve estar dormindo. Eu vou deixar esse carro quietinho aqui. Beleza, molecada. Mãe! Olha o jeito que eu tô, mano. Acabei de roubar uma Ferrari. Ó, não vou te filmar que vocês estão tomando banho. Olha pra mim. Que isso, amor? Tá maluco? Olha, pai. É, moleque. O Renatão ficou sem Ferrari, amor. É, molecada. Eu tô meio doente, mas... ali a Ferrari ali, ó. Tem uma Ferrari na minha garagem e eu não vou mais devolver. Galera, tudo isso aí é porque ele jogou muito, muito orgulho em cima de mim. Inclusive, editor, bota aí um pedacinho só pra vocês verem o que ele fez comigo e por que que eu resolvi roubar a Ferrari dele. Bota aí. Vocês viram aí, né? Bom, agora vou dormir que eu tô ruim, mas eu tô muito feliz. Tá bom? Então você já deixa muito like, que eu fui o único da casa louco pra fazer isso pra vocês. Tu doido? Eu vou fazer o quê? Então deixa muito like e bora ver que fita, que B.O. que vai dar isso aí ainda, porque, mano, ele vai ficar muito chateado, muito bravo. Eu não tô nem aí. No dia seguinte... galera, muito bom dia, já estou bem, bem melhor, porque, galera, olha a quantidade de remédio que tá aqui em cima, cara. E olha, eu, Tamires e a Pera passamos um sufoco ontem, mano, hospital e... nossa, injeção e... nossa senhora, você é louco. Mas vamos lá, galera. Bom dia. Olha quem está na minha garagem paradinha, molecada.
Agora o negócio é o seguinte, tem muita coisa pra rolar com isso aí. Pode ser que ele descubra hoje, tá? Só que igual eu falei pra vocês, como é uma coisa que ele ficou meio com medo, que ele tá com orgulho em mim, não sei o que. Ele falou pro pai dele, ah, deixa a Ferrari lá no sítio da minha mãe, não sei o que que tá na cabeça dele. Mas se ele chegar e ver a Ferrari não tiver lá, pode ser que ele ache que o pai dele colocou a Ferrari lá na casa da mãe dele, certo? Porém, eu tenho um combinado com algumas pessoas que me ajudaram muito para que esse vídeo pudesse acontecer. Senão a Ferrari não estaria aqui. O Renato não consegue entrar aqui dentro. Se eu não liberar ele e não deixar a passagem dele para ele colocar o rosto e entrar aqui dentro, ele não consegue me pegar a Ferrari. Mesmo que ele descubra hoje, eu vou deixar. Vou ficar com o carro, vou usar o carro, vou sair com a Tamires, vou ficar usando o carro. Até ele se tocar e descobrir que a Ferrari realmente não está na casa da mãe dele, tá bom? Então vamos descer ali agora, vamos namorar essa Ferrari. Eu nunca peguei de pertinho pra filmar ela pra vocês. Vem, meus amores, pra vocês verem uma Ferrari de perto. Vamos aproveitar, vai que... Vamos ver, filha. Não é todo dia que a gente tem uma oportunidade dessa. Vem, filha. Vem, meu amor. Você já tá segurando a chave? De quem que você acha que é aquele carrão ali? Vou te dar a chave. Filha, de quem você acha que é esse carro? Começa com a letra R. Tio Renato. Tio Renato é o quê? Mas ele tem uma Ferrari. É, então ele mora na Ferrari, porque ele não quer se morar. Ele tem? Ele mora, mora com os amigos. Bom, amor, nossa, de verdade. É bonito, hein? Nossa, chega a ser. Que ele me lembra, um R8. Assim, é, tá atrás, né? É verdade. Atrás era largona, aham. Uhum. Desse jeito, nossa. Largona. Nossa, muito lindo. É muito lindo. Você já andou de Ferrari alguma vez? Não, né, velho? Por quê? Então, vou falar pra você. Presta aí, filha, a chave pro pai. A perna tá administrando a chave. Ninguém aqui andou de Ferrari ainda, né? Nenhum de vocês, né? Nossa. Não, é muito chique, velho. Olha, tem um perfume. Tem perfume. Ih, filho, então comprou tudo da Ferrari. Tênis da Ferrari, não sei o que da Ferrari. Olha que legal. Nossa, que legal. Não, amor, de verdade. Se der... Você mandou fazer uma vez pra... Não, ele vem assim já. É original do carro. Olha aqui, pai. É, tem um cavalinho no volante, tem um cavalinho lá atrás. Vamos ver o que tem de bom aqui. É uma Ferrari 458 Itália. Ah, tem chiclete, pega o chiclete, pera. Tem um Trident aí, ó, do tio Renato, tio pobre. Nossa, muito lindo. É bonito, né, amor? 12 segundos depois. Você pegou escondido? É, eu não quero nem saber o que vai acontecer. Deixa, a hora que vê, falar, ah, já gravei um monte de vídeo, já. Meu, você vê o que ele fez comigo? Eu não tava bem, daí ele tacou aquele negócio. Nossa, eu fiquei com a raiva dele. 20 litros de iogurte. É, tá todo mundo ruim de taça. Mas vou falar pra você, amor, ele caçou uma guerra que ele não vai aguentar. Vai ficar bravo mesmo. Vai, peguei e toquei no coração dele. Eu falei que ia tocar no coração dele. Ele achou que era com a namorada. Peguei, mano, peguei uma Ferrari de 2 milhões e 500 mil. Devagarinho. Tem porta-mala? Tem. Lá na frente. É, igualzinho da R8. Igualzinho do Porsche. Nossa, muito linda. Perfeito. Legal, hein? É, galera, enfim. O carro vai ficar aqui até o Renato descobrir. Até ele descobrir, ó, pra vocês verem que hora que é. Não é nem 9 horas, ó. 9:30. Eu já tô, ó, arregaçando, filho. Vamos... Ele não acordou ainda, provavelmente. Que não, na cabeça dele, o carro vai ficar na casa da mãe dele. Até ele perguntar pro pai dele, ô, cadê a Ferrari? Tá lá? Vou lá buscar. É, entendeu? Não, mas já tá tudo certo isso aí já. Essa conversa pra rolar isso aí já tá tudo certo. Ah, bonito. Eita! Roubou um chicletinho do tio pobre? Vamos ligar ela pra vocês verem? Vamos. Deixa o pai ligar, filha. Desce aí. Ó, coloca a chave. Liga. Tem que esperar essa aqui apitar. Aí. O bagulho é elegante. Não adianta falar que não é. Olha. Não, ele abaixa. Mas é muito barulhento demais. Não, vai ser expulso rapidinho. O Caio foi expulso da casa dele por causa disso. É. Olha aí. Olha que bagulho. Imagina acelerando então. Nossa, é legal, hein? Vou dar uma volta com você. Vou andar de Ferrari, Catamir. Mano, que bagulho bonito, velho. De verdade. Eu tô falando pra você. Tô aproveitando, mano. Porque olha, pra pegar esse carro de novo, nunca mais.
É bom, não é? Você é louco, mano. Olha, você tá doido, mano. Não, isso aqui incomoda qualquer vizinho. Não tem como. Não, ligou um carro desse aqui de manhã, se o vizinho tiver com o fio meio zoado, já é treta na certa. Bom, mas enfim, galera, tem um perfuminho aqui também, Ferrarizinha. Eu vou aproveitar, igual eu falei pra vocês, vou aproveitar o carro, vou andar com a Tamires. A Tamires nunca andou de Ferrari. Eu não ia conseguir pegar o carro dele assim pra poder falar, amor, vamos dar uma volta de Ferrari. Ele não ia. Então, já que a gente rouba o carro, vamos aproveitar, vamos acelerar. E é isso, molecada. Agora vocês acompanham os vídeos, porque até o Renato descobrir, e a gente vai começar a trazer outros vídeos, que é o que eu já tô aguardando, não, que vai acontecer. Não vai. Alguma coisa vai acontecer. Deixa eu saber o que vai rolar, como que vai ser, que, mano, o bagulho vai ser louco, beleza? Então é isso, molecada. Tem uma Ferrari agora na minha garagem, a gente... Ferrari do Renato. Peguei ela, vou usar, vou andar com a Tamires, vou fazer bagunça, vamos acelerar com todo o cuidado do mundo, né, mano? É isso, eu vou indo nessa. Muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo.